se está jugando igual aquí. No veo cara. Ah, se te echó el último. Yo sí el mismo. Vabbè, fecemi una partita, ora di due. Non posso giocare nell'attivo, non te ne no? Non te ne no? Vedo che non fai la pausa. Vedo che non fai la pausa. Oh, tu uno si chiama... Uno si chiama Ender. Uno si chiama Ender. Io sono dopo il lumito, eh? Che? Vem ver, vá dentro da coisa lá pra dentro. Nossa, até de tudo de lá embaixo, cara. Tô querendo lá. Eu tô todo mundo morre, não. Eles estão tudo bem, velho. Ô, na rama, sangue, não dá, são tudo da doing. And that. There's a frente. Olha lá, Sol. Tô correndo ela aqui. Nossa, caiu, velho. A granada deve dar uma explodida, mano. Meu Deus. Tá demorando demais. Nossa senhora. Eu quase morri de você, velho. Primeiro vai ser, cadê mim? Tá com a 12. Tocando o Hulk tá tentando bugar o jogo, viu? Eu passei ele, ele tava tentando bugar. Ele começou a entrar na parede, eu vou. Ele tava entrando na parede já. Então, já tava entrando na parede já. Eu tava na metade do corpo, ele já não é bugado, mano. Eu consegui dar o tapa nele. Ele não tem não, ele tava metade do corpo, não tem lógica não. Metade do corpo, Mingau, você vai sair na frente dele aí. Ah, dois me tirando, o cara nasceu do meu lado. Ah,
Aí, vai, vai. Grande caminhão. Que merda. Primeiro que eu tô derrubo, grande caminhão. Pô, um lag do caralho que eu tô agachando e o cara tá me matando agachado. Peguei. Vem pra dor. Ixi, o que o cara subiu? Tô meio desafortunado. Ai, Maria, matei sete, tô meio desafortunado. Já. Tá indo pro meio, pô. Tô com na beirada. Ei, gente, pra porra dele. Tô quebrando. Vou ir no cara aqui com o vídeo aqui, assim no joelho. Não, matei não. Morra! Eu tive em cima da granada, só bateu a poeira. Poxa, pareceu que você tava claro. Vem do meu festival, vem do meu festival, moleque. Machado. Você tá vendo esse chaninho, mano?